A torcida do Palmeiras não tá sabendo lidar com o Luiz Guilherme, no bom sentido da coisa. Olha o que ele fez no jogo, eu vou mostrar para vocês a repercussão da atuação dele no jogo contra o Fortaleza, no pouco tempo que ele jogou. Olha o que ele fez. Tem pelo menos dois jogadores nesse Mundial Sub-20 que começa na Argentina. Vai aí, Gabriel. Vem Palmeiras! Atenção! Luiz Guilherme acabou de entrar, escapou da zaga, invadiu a área, cruzou por dentro. Olha isso, cara. 17 anos. A área protege a zaga do Verdão. Volta Luiz Guilherme. Primeiro acabou foi. De entrar. Vai pro chapéu. Olha o segundo. Segundo chapéu. E olha a repercussão. Ele tem 17 anos. E que me perdoe o Abel aí, tá? O Abel é muito mais. Entende muito mais de bola do que eu, infinitamente, mas não dá para entender, né? Tabata de titular e o Luiz Guilherme comendo a bola aí. Inclusive a repercussão da atuação do Luiz Guilherme, né? Olha aqui, ó. Abel tem seus critérios, mentais, físicos, experiência e tem que ter mesmo. Mas tecnicamente o Tabata nunca pode ser opção antes do Luiz Guilherme. É até covardia a comparação. Olha só, vocês concordam? Eu tô de acordo com esse comentário aqui, viu, do Marcelo Santavica. O moleque tá pedindo passagem, cara. Não só ele, né? O próprio Giovani também tá pedindo passagem faz tempo. Ó. O Leandro Boldakian, lá do canal Tá Lá Dentro, também amigo nosso aqui, comentou: Palmeiras enfrenta um time muito ajeitado e mesmo assim não toma conhecimento. Abre grande vantagem pro jogo de volta. Luiz Guilherme entrou bem demais e o Rios fez um golaço. O moleque chamou atenção. Ó, mais um aqui, ó. SofaScore Brasil, Luiz Guilherme, 17 anos. 17 anos, 17 minutos jogados, coincidência, 4 dribles certos, 4 duelos ganhos, 2 bolas longas certas, 15 de 16 passes certos, um passe decisivo, nota 7. Olha esse moleque, cara. Olha como a internet está vindo abaixo com esse moleque. Luiz Guilherme, muito craque. A base do Palmeiras é inacreditável, os amigos do Olé do Brasil. Olha o que se joga, olha o que joga desse Luiz Guilherme. Luiz Guilherme joga bola, hein? Olha isso, cara. Olha a repercussão de mais um craque vindo aí. Não à toa o PSG queria levar, né? Não à toa o PSG já queria pagar e levar o moleque. Mas é difícil entender aqui. Eu confesso que aqui eu não entendo o Abel porque joga o Tabata, né? E não jogou o Tabata e não o Luiz Guilherme, porque esse menino tá pedindo passagem, né? Olha só o que esse menino causou em 17 minutos em campo. Mas e aí, o que você acha? Vai vingar, né? Tem tudo para vingar. Richard Rios mais uma vez entrando bem. E a internet foi abaixo. Mas tem que ter calma também, né? Tem que ter calma. Porque aí, às vezes, entra um ou dois jogos e não vai tão bem. A mesma galera que sai elogiando aí, né? Não tô falando que são todos aqui, tá? Mas tem uma galera que às vezes sai elogiando. Ele joga um ou dois jogos bem. A mesma galera já cai matando, né? E não, os elogios não param aqui, ó. Palmeiras PTD, Luiz Guilherme é muito bom. Ó, o Raul, que personalidade mesmo, viu? Personalidade mesmo. Pro moleque fazer o que fez, entrar e já fazer o que fez de cara, é muita personalidade, muita confiança, né? Muita força mental e técnica principalmente. E isso aliado, meu amigo Luiz Guilherme, como diz o Kim aqui, ó, de ponta, pode render demais. Mas enfim, deixa aí nos comentários o que você achou da atuação do Luiz Guilherme. E se não é inscrito no canal, já sabe o que você tem que fazer.